No encontro com dirigentes da União dos Sindicatos da Madeira e de diferentes sindicatos, que contou com a presença de mais de 25 dirigentes e ativistas, foi feito um retrato preocupante da situação laboral e do desemprego que se vive na região autónoma da Madeira. A precariedade, com particular incidência sobre os jovens, e a crescente utilização abusiva do trabalho temporário de recibos verdes, foi destacada como a nova escravatura do século XXI. Destacou-se também o forte ataque aos salários e à contratação coletiva, que está a aumentar a pobreza na região. Dentre os setores que passam mais dificuldades, registam-se o da construção civil e da hotelaria e restauração, onde, além de encerramentos e despedimentos, existem várias empresas com salários em atraso. Importa referir que a atuação do Governo Regional também contribui para a presente situação. Na verdade, os cortes no investimento público, com fortes consequências na construção civil, a insuficiência de apoios para a reconstrução e recuperação económica, ou, por exemplo, os inaceitáveis atrasos no pagamento das indemnizações compensatórias às empresas de transportes públicos, estão a criar sérias dificuldades. Não podemos deixar de denunciar a situação escandalosa daqueles trabalhadores que, devido à tragédia de 20 de fevereiro, não puderam trabalhar nesse dia e a quem diversas entidades patronais descontaram o dia de trabalho. No encontro com a Associação de Reformados Pensionistas e Idosos, destaca-se a falta de fiscalização e ação por parte da Segurança Social em combater as situações de retenção ilegal dos descontos dos trabalhadores por parte das entidades patronais. Foram também transmitidas as crescentes dificuldades que os idosos enfrentam, quer no acesso aos cuidados de saúde, com dificuldades em suportar os custos com os medicamentos, quer no acesso a bens essenciais, uma vez que vivem com reformas muito baixas. Às dificuldades em aceder ao complemento solidário para idosos, juntam-se novas dificuldades com as condições de recursos e a ausência de respostas públicas nas redes de apoio aos idosos. Assim, o PCP insiste na necessidade do aumento e valorização das reformas, na melhoria dos apoios à saúde e na urgência de criar uma rede pública de lares, centros de dia e de apoio domiciliário. À semelhança do resto do país, a situação dos municípios da região agravou-se devido aos cortes do PEC e do Orçamento do Estado, o que limitou a sua capacidade de intervenção com impactos negativos no movimento associativo e junto das populações. Mas os municípios das regiões autónomas, e em concreto os da Madeira, têm ainda dificuldades acrescidas porque o Governo insiste em não cumprir a Lei das Finanças Locais e a Lei do Orçamento do Estado ao não transferir as verbas referentes a 5% do IRS. Por proposta do PCP, aprovada na Assembleia da República, confirmou-se que estas verbas integram o conjunto de transferências para os municípios diretamente do Orçamento do Estado. O PCP continuará, por isso, a intervir para que o Governo cumpra as decisões da Assembleia da República nesta matéria. Os municípios da região autónoma da Madeira não estão diretamente envolvidos na reconstrução ao abrigo da Lei de Meios. O Governo Regional chamou a si todo o processo, incluindo os aspectos relacionados com o domínio público hídrico. Só agora, aliás, foi criado o regulamento no âmbito da Lei dos Meios, que permite aos municípios, ou que permitirá aos municípios, apresentar candidaturas em áreas de domínio municipal que possibilitarão o avanço dos projetos para fazer face à reconstrução. E isto um ano depois da tragédia de 20 de fevereiro de 2010. Na reunião com a Associação de Comércio e Serviços da Madeira, que representa as micro e pequenas empresas da região, ficou claro que as regras administrativas e as condições financeiras impostas pelo CREN bloqueiam e, na prática, impedem a candidatura deste tipo de empresas a fundos comunitários. Como consequência da crise económica e da catástrofe de fevereiro de 2010, mas também em função da ausência de políticas públicas de apoio ao setor, do atraso no pagamento das dívidas do Governo Regional ao setor privado, disparou o número de falências e o desemprego no setor do comércio e serviços. Estas jornadas parlamentares abordaram ainda a temática da segurança das populações, realizando-se encontros com o Comando Territorial da GNR, o Comando Regional da PSP e a delegação da Associação Sindical dos Profissionais da Polícia na região autónoma da Madeira. A situação das forças de segurança na região evidencia uma carência de meios operacionais, tendo sido destacada pela delegação da ASP
a preocupação quanto à capacidade de resposta da PSP para a manutenção da segurança das populações, face às deficientes infraestruturas e à insuficiência de efetivos. O comando da PSP sublinhou a necessidade de novas instalações, designadamente para as esquadras da Ponta do Sol e do Porto Santo. Em consequência das enxurradas de 20 de fevereiro, o parque oficial da PSP foi destruído e um grande número de viaturas ficaram inutilizadas. Os compromissos então assumidos pela Direção Nacional da PSP quanto à substituição desses meios continuam ainda hoje por concretizar. A falta de capacidade própria na manutenção da frota resulta numa situação cada vez mais grave, com largas dezenas de viaturas imobilizadas. Na reunião com o Comando Territorial da GNR, ficou confirmada a necessidade de meios técnicos adequados à vasta e complexa missão que esta força tem a seu cargo, nomeadamente em termos de vigilância marítima. A necessidade de equipamentos de visão noturna que permitam assegurar eficazmente a vigilância da costa, bem como a substituição ou reparação de viaturas automóveis e da lancha que apresenta deficiências de fabrico, são algumas dessas necessidades, matérias sobre as quais questionaremos o Governo na Assembleia da República. Em visita realizada à Capitania do Porto do Funchal, o Grupo Parlamentar tomou conhecimento da enorme responsabilidade de que está incumbido o Comando Naval perante a vastidão das suas atribuições. A Universidade da Madeira, confrontada com um corte orçamental superior a 1.650.000 euros e com as restrições que decorrem das cativações e da impossibilidade de utilização de saldos transitados, vê-se impossibilitada de concretizar plenamente o seu plano estratégico, de forma a garantir o pagamento antecipado dos salários, a manutenção dos postos de trabalho e a qualidade da formação. E caso haja agravamento das restrições orçamentais, o normal funcionamento da Universidade pode mesmo ficar seriamente comprometido. Do Conselho Distrital da Madeira da Ordem dos Advogados, obtivemos um retrato preocupante das condições que impedem o acesso dos cidadãos à justiça. Os custos com o acesso aos tribunais, agravados pelo orçamento para 2011, o caráter restritivo do apoio judiciário e os constrangimentos na organização judiciária foram apontados como os principais problemas. A demora registada no Tribunal Administrativo do Funchal e nas comarcas de Santa Cruz, Ponta do Sol e São Vicente foram identificados como exemplos da desadequação da orgânica judiciária. Na Associação de Agricultores da Madeira e na Junta de Freguesia do Jardim da Serra, sobre o temporal de 20 de fevereiro e os incêndios florestais do verão, pode afirmar-se haver um grande atraso na concretização de medidas anunciadas. Os agricultores ainda não viram concretizados os apoios ao abrigo da medida de reposição do potencial produtivo da exploração e não foram previstas ajudas compensatórias para os prejuízos decorrentes da redução de colheitas. Igualmente, não se iniciou a reparação e recuperação de infraestruturas de uso coletivo. Para lá da ausência de resposta às carências de produção, duas dificuldades principais podem inviabilizar mesmo os apoios existentes em muitos dos casos. A reduzida disponibilidade, para não se dizer a impossibilidade de agricultores e outras entidades disporem dos meios necessários para assegurar as suas contrapartidas, as contrapartidas que lhes cabem, e para muitos agricultores, a inexistência de um título de propriedade ou de arrendamento, inviabilizando assim o acesso a apoios comunitários. A criação de uma linha de crédito pelo Governo Regional acaba por não resolver muitos dos problemas, dada a elevada taxa de juro aplicada. É necessário, por isso, dar outra velocidade às respostas, remover os obstáculos financeiros e jurídicos que impedem a sua concretização, e avançar medidas para compensar prejuízos até hoje não contemplados, face até à incapacidade de cobertura dos seguros existentes. Em relação a outras questões da agricultura madeirense, foram referidas dificuldades na comercialização da produção agrícola, considerando que os centros de normalização mercados abastecedores absorvem margens exageradas de comercialização com prejuízo dos produtores, e que foram colocadas grandes expectativas na constituição da cooperativa de comercialização promovida pela Associação de Agricultores da Madeira. Referências também aos prejuízos para a produção agroalimentar regional em consequência das importações feitas pela grande distribuição e do não apoio a produtos regionais que concorrem com os vindos de fora apoiados pelo POSEIMA. Assinalados os problemas da estrutura microfundiária
do envelhecimento da população agrícola e do seu rejuvenescimento pela entrada de jovens agricultores, nomeadamente pelas dificuldades de acesso à terra. Foi dado particular relevo à próxima reforma da PAC e à necessidade de assegurar que o Estatuto de Ultraperificidade garanta a continuidade e melhoria do tratamento específico da agricultura madeirense. Quanto aos problemas do Estatuto Jurídico de Propriedade da Terra, os problemas decorrentes de um número significativo de agricultores não possuírem um título jurídico de propriedade da terra que exploram estiveram no centro de muitas das questões levantadas. Herança de uma extinção da colonia legalmente extinta, mas não suficientemente concretizada ao nível de muitas explorações, exigem-se medidas públicas para resolver o que é presentemente um evidente estrangulamento no caminho do progresso da agricultura regional, na melhoria da estrutura fundiária, no acesso aos fundos comunitários e na garantia dos direitos patrimoniais dos exploradores diretos da terra. Senhores jornalistas, caros camaradas e amigos, a situação que o país vive agrava-se dia após dia. O desemprego tem vindo a atingir níveis históricos desde a entrada em funções do governo PS. No quarto trimestre de 2010, a taxa de desemprego em sentido restrito atingiu 11,1%, o que corresponde a 619 mil trabalhadores desempregados. Temos no final do quarto trimestre mais 55.700 desempregados do que no trimestre homólogo de 2009. Entretanto, a taxa de desemprego em sentido lato, mais próxima da realidade, é de 13,6%, o que corresponde a quase 770 mil desempregados no nosso país. Pode mesmo dizer-se que o ano de 2010 terminou com um nível de desemprego próximo dos 800 mil desempregados. O desemprego jovem fixou-se, nesse trimestre, em 23%, correspondendo a quase 100 mil jovens desempregados. O desemprego das mulheres com uma taxa de 12,3%. Neste cenário, surgem cada vez mais notícias que referem o aumento do número de desempregados sem qualquer apoio social, em função das sucessivas alterações para pior do subsídio de desemprego e em função do corte brutal em várias prestações sociais. Face à gravidade da situação destas pessoas, que não são apenas números, são seres humanos com direitos, cuja dignidade deve ser uma prioridade do Estado, o PCP apresentará um projeto de lei de alteração às regras do subsídio de desemprego, tornando mais justa a sua atribuição. No final do quarto trimestre de 2010, mais de 1 milhão e 200 mil trabalhadores tinham vínculo de trabalho precário. Cerca de um quarto dos vínculos de trabalho em Portugal serão hoje trabalho precário. Falsos recibos verdes, trabalho temporário, contratos a termo. Realidade que continua a aumentar significativamente, como apontam as estatísticas e vários relatórios da ACT, apesar da falsa propaganda do Governo. A verdade é que, ao mesmo tempo que a Ministra do Trabalho se vangloria de resultados inexistentes, o Governo prepara mais uma revisão do Código do Trabalho e da legislação laboral, retirando ainda mais direitos a quem trabalha, condenando especialmente as gerações mais jovens à precariedade no trabalho e na vida, tratando-os como descartáveis. Neste sentido, o PCP propõe que se assuma verdadeiramente o combate a este flagelo, tendo agendado já para 4 de março um projeto de lei que determina que um trabalhador que se encontra em situação de falsa prestação de serviços, os falsos recibos verdes, se possa dirigir à ACT, por si ou por intermédio das suas organizações representativas, ao fim de um determinado período de tempo, ou quando a maior parte ou a totalidade dos seus rendimentos sejam remunerações certas e determinadas pagas pela mesma entidade, para aí obter, na ACT, a conversão automática do seu contrato em contrato sem termo. Convertido o contrato, caberá à entidade patronal, se assim o entender, se entender que se trata de uma verdadeira prestação de serviços, provar junto da ACT que isso é assim, retirando o ónus e o verdadeiro calvário pelo qual os trabalhadores passam, com dificuldades acrescidas face às custas judiciais, para verem reconhecidos os seus direitos. Quem tem que provar se ao fim de um determinado período de recibos verdes, de prestação de trabalho precário, se mantém essa situação sempre com a mesma entidade patronal,
sempre com os mesmos salários, os salários pagos pela mesma entidade patronal. Quem tem que provar que se justifica usar um recibo verde é a entidade patronal, não pode ser o trabalhador, porque isso significa que ele nunca conseguirá sair dessa situação de precariedade. O PCP propõe ainda a criminalização do recurso ilegal por parte das empresas a recibos verdes e outros contratos precários quando se trata de postos de trabalho permanentes, bem como o reforço das competências e meios da ACT, protegendo de uma forma efetiva os direitos de quem trabalha e repondo a legalidade. Das 2.981 empresas com sede na Zona Franca da Madeira, 2.435 não têm qualquer trabalhador ao seu serviço. Isto é, mais de 81% das empresas da Zona Franca não dão emprego a qualquer trabalhador. Por outro lado, as jornadas parlamentares confirmaram nos seus encontros que a Zona Franca inflaciona artificialmente o PIB regional, sem tradução na melhoria da qualidade de vida dos madeirenses. Estima-se em 500 milhões de euros o corte em fundos comunitários do CREN por causa do PIB regional estar inflacionado pelo efeito da Zona Franca da Madeira. Outro tanto sucederia, num valor estimado de 400 milhões de euros, e pelas mesmas razões, com as transferências orçamentais previstas na Lei das Finanças Regionais de 2007, agora afastada pela Lei de Meios. Neste contexto, e sem prejuízo da defesa da eliminação total dos paraísos fiscais que continuamos a perseguir, o PCP vai apresentar um projeto de lei para alterar o regime fiscal em vigor na Zona Franca, o qual deixará de beneficiar, na nossa proposta, todas as entidades bancárias e financeiras com sede na Zona Franca e, igualmente, deixará de se aplicar às empresas financeiras que não tenham trabalhadores ao seu serviço. Todas estas têm que pagar os impostos normais, as taxas normais a nível nacional. Para as restantes empresas, será aplicável um regime fiscal em IRC idêntico ao que hoje vigora para o regime de interioridade. Por outro lado, a recente divulgação dos lucros dos principais bancos privados em Portugal mostra, mesmo a quem ainda tivesse alguma dúvida, a profunda injustiça da retórica governamental que pretende fazer crer que há justiça na distribuição dos sacrifícios aos portugueses. Os lucros da banca em 2010 não diminuíram em comparação com 2009, mas os impostos pagos vão ser reduzidos a menos de metade. Por isso justifica que o PCP volte a apresentar o seu projeto de lei para que a banca passe a ser objeto de uma tributação efetiva de 25%, que é a taxa que está na lei, deixando de uma vez por todas de beneficiar do conjunto de benefícios e possibilidades dedutivas de que continua a usufruir. Alguns dirão que esta iniciativa do PCP não é nova. É verdade, mas também não é nova, embora seja cada vez mais grave e inaceitável esta situação de impunidade do setor financeiro num verdadeiro esbulho nacional de gigantescas proporções, sempre com a cumplicidade ativa de vários governos e do atual governo em particular. Confirmamos na região autónoma da Madeira que o principal déficit do país é um déficit de produção, persistente e agravado déficit responsável pelo elevado endividamento externo. Um déficit de produção em todos os setores da produção material, na agricultura, nas pescas, na indústria extrativa e transformadora. Não é o déficit orçamental o principal problema. No sentido de uma avaliação e questionamento do Governo sobre a situação e as medidas para fazer frente ao déficit de produção, e no quadro da campanha em curso Portugal a Produzir, o PCP vai propor o agendamento de um debate temático no plenário da Assembleia da República sobre a produção nacional. A saúde tem consagração constitucional e está intimamente ligada à qualidade de vida das populações. Mas o Serviço Nacional de Saúde tem conhecido um conjunto de políticas que se afastam dos interesses das populações e que se traduz na redução e encerramento de múltiplos serviços. A adoção de tais medidas, tendo as inevitáveis consequências negativas nas populações, atingem também os profissionais de saúde. Estes são insuficientes para responder às reais necessidades, ao que acresce a falta de reconhecimento e dignificação das respectivas carreiras. Considerando que a medicina geral e familiar é a base da relação utente-médico, verifica-se que o elevado número de utentes sem médico de família constitui um indicador preocupante.
Aliás, também aqui na região autónoma da Madeira, em que existem 50 mil utentes sem médico de família, e ainda agora mais um conjunto de médicos de família deixaram o Serviço Regional de Saúde por aposentação. Tal como é preocupante o decréscimo de cerca de 19 mil trabalhadores no Ministério da Saúde entre 2005 e 2009, que necessariamente terá impactos na capacidade de resposta e na qualidade dos cuidados de saúde. Perante esta realidade, o Governo, em vez de adotar medidas que visem o reforço dos meios humanos, que promovam soluções adequadas, o que faz é promover soluções desadequadas, como o recurso a empresas prestadoras de serviços. Apresentaremos, por isso, propostas para dotar de meios humanos, médicos, enfermeiros, técnicos de saúde, administrativos e auxiliares, em falta, o Serviço Nacional de Saúde, perspectivando que a prestação de cuidados de saúde tem que ser uma questão decisiva para o futuro do Serviço Nacional de Saúde e para o futuro do país. Propomos ainda a melhoria das condições de trabalho dos profissionais de saúde, repondo os seus direitos e dignificando as suas carreiras. A reestruturação da rede de urgências, assente no trabalho de uma comissão criada para o efeito, foi avançando pelo país com critérios de natureza meramente economicista e que, em rigor, representa o encerramento de serviços de atendimento permanente e outros serviços de proximidade, deixando sem proteção um vasto número de utentes que vêem negado o direito universal à saúde. Por isso, o PCP avançará com uma iniciativa para suspender o processo de reformulação, leia-se encerramento, da rede de urgências e de serviços de atendimentos permanentes e que tenha como objetivo, para que este tenha como objetivo o central as pessoas e não a poupança forçada à custa do atendimento da população. No cumprimento de compromissos assumidos pelo PCP, nomeadamente de que tudo faria para que efetivamente se realizasse o concurso extraordinário de ingresso e mobilidade de professores durante o ano 2011, este projeto confronta o Governo com o próprio acordo de princípios com as estruturas sindicais de professores, acordo que o Governo celebrou, dando assim uma oportunidade para que a Assembleia da República determine o cumprimento de um acordo que, embora tenha sido celebrado pelo Governo, foi rasgado na primeira oportunidade. As recentes notícias sobre financiamento dos centros de investigação, os efeitos esperados dos cortes do financiamento do ensino superior e o problema criado pelo atraso no pagamento das bolsas de doutoramento e pós-doutoramento refletem os constrangimentos que a política para o ensino superior e ciência impõe à concretização de projetos e à estabilidade dos centros e das instituições. Da mesma forma, agudiza-se a opção ilegal de diminuir o financiamento público, aumentando o peso das propinas nos orçamentos das universidades e politécnicos. Para que o Governo possa ser confrontado com estas questões, o Grupo Parlamentar do PCP decidiu também chamar à Comissão de Educação e Ciência o Ministro da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior.